Sí, buen día. Mi nombre es Mariela Jamén, mi ta es coordinador de maatschappelijke dienst de ZW Groep. Inderdaad, nos tiene algo de como iniciativo, no ZW Groep zo. Ta junto con OLB, Openbaar Lichaam Bonaire, también junto con VWS, también con Guillaume y el programa manager Ketenaanpak Ouderenzorg. E ideia iniciativa tá para nós se sentar na mesa para colaborar, para papia, para refletir que com nós está complicado para atender grande na situação se não está tem perigo ou tem, se nós está sinalar abuso contra grande. Essa é a iniciativa de AWE. Como ZW Group, naturalmente, você não está trabalhando grande. Tem indicação com essa que está sucedendo na Bonaire? Seguro. Para ser honesto, toda a gente do mundo. Se não se rende, nós temos famílias, nós temos grandes. É uma maneira porta não intencional. O PBA nós está dando cuidado na grande ou família com boa intenção. Pero momento bota la nossa itabira mas itabira pisa para duna equido of duna of atuma un responsabilidad para carga e responsabilidad o bota hanya escalación. Dus é importante ta pa família of grande na mes si nanta sinya la equido nota bai bom nos meses sinya nos mes pa abrir nos boca pa busca ayudanza. Misa de nos cultura, nos noque, la ganos visa na holandés, de vuile was buiten hangen. Pasa, paso nos mesta, queda humilde, nos ta orgullo, pa nos ta zorg, pa nos gente, pa nos mes. Pero en realidad, comunidad, sistema na de mundo, sistema na Bonaire ta cambia. Anto, ito sinyanos pa nos ta mas cauteloso, si nos ta sinyala algo, de mi experiencia mes, para nós ter atenção, para nós buscar informação, buscar ajuda, começar para papia com a pessoa. Se é coisa que você sente, é coisa que você sinalar, é verdade? Então, vai roubar, começar para papia.